tô aqui no shopping. Fui lá no Fundari comer, né? Comprar comida japonesa. E uma inscrita, gente, me ver me reconhecer, eu fiquei toda boba, toda feliz. Veio, me abraçou. Primeira pessoa que me reconhece pelo meu canal. Fiquei toda com vergonha. Gente, tá um ventão aqui. Se vocês escutarem barulho, é porque a cortina tá esbarrando aqui na mesa. Mas é um dia seguinte, agora está à tarde. Já fiz um monte de coisa aqui em casa, gente. Fiz almoço, dei faxina. Tô um pouquinho cansada, tô com dor de cabeça. É por isso que meus olhos estão meio caídos. Mas tava programando minhas semanas, meus dias, vídeos que eu tenho que postar, e-mails, comentários. E eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu comprei ontem. Gente, meu secador estragou. Então, eu tava sentindo muita falta. E o secador que eu mostrei no início do vídeo era o secador da minha tia. E assim, eu não gosto, sabe, gente, de ficar pegando as coisas emprestadas dos outros. Porque eu fico com medo de estragar e ter que, além de comprar um pra mim, ter que comprar um pra pessoa. Então, eu vi esse aqui, tava com preço bom. É só pra mim poder tirar o fator encolhimento do meu cabelo, porque eu sempre uso o secador no meu cabelo. Inclusive, vocês ficam até me perguntando na minha finalização, vocês querem, gente? Eu posso gravar um vídeo de finalização completa, do jeito que eu finalizo meu cabelo, os produtos que eu uso. E eu também uso esse secador pra secar a zoinha, que tá aqui do meu lado. Então, eu tava sentindo muita falta, e às vezes tinha que ficar pegando com ela, e eu nem sempre pegava. Deixava meu cabelo de qualquer jeito, por não ter que ficar pegando as coisas emprestadas. Aí eu comprei esse aqui da Gama. Deixa eu mostrar a caixa pra vocês primeiro, ó. Ele é 200 volts. Não entendo muito de secador, então assim, eu liguei ele, eu achei ele bem potente pra poder, tipo, secar o cabelo, secar cachorro, enfim. Vai ser muito útil pra mim, vai me ajudar muito. E eu tava realmente precisando demais. E ele custou R$150. Eu acho que ele tava até na promoção. Então, gente, agora são 3h20. Eu mostrei aí pra vocês o secador. E depois que eu for usar, eu vou falar pra vocês o que eu achei. Meu Deus. Mano, aqui, meu celular simplesmente espatifou no chão. Mas depois eu vou falar pra vocês o que eu achei dele, tá bom? Mas é isso, gente. Não é publi nem nada. Simplesmente eu só precisava de um secador mesmo. Tava me fazendo muita falta. Já anotei tudo que eu tinha pra me anotar. Agora, gente, eu vou editar vídeo. Agora são... Eu falei a hora, né? E eu preciso postar vídeo hoje ainda. Vou tomar um remédio pra essa dor de cabeça chata passar. Porque mais tarde eu quero fazer uma receitinha. E quero gravar pra vocês. Então, vou editar meu vídeo aqui pra subir pra vocês.
e volto para continuar esse vlog. Já está à noite, eu troquei de roupa. Gente, deixa eu falar com vocês. Eu que fiz esse vestido, vocês acreditam? Eu até gravei, vocês querem o um vídeo? Se vocês quiserem, eu posto. Aí eu narro ele direitinho. Um vídeo super facinho, sem modelagem, sem nada. Acho que qualquer pessoa consegue fazer esse vestido. Assim, eu só usei um outro que eu tinha, coloquei por cima e cortei e costurei. Nem fiz barrinha nem nada, olha, porque faltou linha branca. Mas é, juntei meu cabelo aqui. Eu vou ir ali no mercado com a minha mãe e com a minha irmã. Vou aproveitar, né? Porque minha carne acabou. Aí eu vou lá pra eu poder comprar essas coisinhas que acabaram e vou levar vocês comigo. Então, bora lá no mercado. Gente, acabei de chegar em casa. Essa é a segunda vez que eu tô comprando carne, eu até gravei. A primeira vez, eu não lembro exatamente o valor que deu, mas agora deu bem mais caro, porque eu comprei mais quantidades de carne. Faça na alta notinha. Uma deu 61 e a outra deu 38. Comprei 1 quilo de carne moída, meio quilo de contra filé, que tá assim, um rim. Eu comprei bife que já tinha um tempão, gente, que eu não comia. Comprei um pedaço de linguiça, mais linguiça dessa pequenininha, um pedaço de bacon. De carne foi isso. E aí, eu vou falar pra vocês a respeito dos potinhos, que alguém falou pra mim colocar nos plastiquinhos. E algumas pessoas que têm frigobar me deu a dica de deixar nos potinhos. E eu entendi por quê. Esse frigobar meu, ele dá gelo, gente. Ele não é gelo seco. Ele dá gelo. Então, ele gruda demais as coisas. E nos potinhos tava difícil de arrancar. Então, nos plastiquinhos ia ser pior ainda. Então, assim, ainda bem que eu coloquei nos potinhos. Porque facilitou muito de eu usar. Então, eu vou continuar usando os potinhos. Depois eu vou até comprar mais. E banana. Eu já tinha ido no sacolão um dia desse, então eu só comprei algumas coisinhas. Aproveitei que eu tava lá, porque minha mãe foi comprar verdura. Aí eu aproveitei pra me trazer mais algumas coisas. Trouxe uma bandejinha de quiabo. Então, com o meu acabou. E salsinha e cebolinha. Olha, gente, o gelo que dá. Ui, tá caindo no chão. Tirei só um pouquinho, porque eu ainda não vou tirar dessa vez. Na próxima vez dá pra me tirar, ainda tem pouquinho. E eu tirei só pra poder caber tudo certinho. Tem como nem eu mostrar guardando aqui pra vocês, porque é tão apertado que é até difícil mostrar pra vocês eu guardando as carnes. Guardei,
todas as coisas aqui. A única coisa que eu não guardei foi a salsinha cebolinha, que eu deixei ele escorrendo, pra não cortar com muita água. Porque no meu congelador, gente, já não vai caber mais nada. Foi as carnes, comi as carnes e tudo, mas a salsinha cebolinha não vai caber, então eu vou ter que ir usando ela mesmo até ela estragar. Vou começar a fazer a janta. Eu nem ia fazer, gente, porque eu ainda tenho que escovar o cabelo da minha avó, já é 8 horas. Eu falei, ah não, acho que vou comer um miojo mesmo. Só que depois eu pensei, ah não, melhor fazer a janta, que eu já descongelei a carne moída. Eu vou fazer uma abobrinha recheada com carne moída. Gente, tem tanto tempo que eu tô querendo comer isso. Aí vou começar aqui e vou fazer um arroz também, pra poder acompanhar. Ó, a carne moída tá aqui, já descongeladinha, tá até no formatinho. Gente, coloquei a abobrinha aqui pra ela dar uma... Isso aqui é tipo a nódia da abobrinha. Pra ela dar uma pré-cozida. Bem uma pré-cozida mesmo, só pra...
Ai, acabei de dar uma crise de espirro aqui. Do nada apareceu a pessoa aqui toda maquiada. Gente, eu tava gravando uma publi, minha primeira publi. Meu Deus, gente, eu tô tão feliz, sério. Aí eu acabei agora de gravar e comecei a espirrar igual uma louca na hora que eu ia iniciar, na hora que eu ia começar a gravar. Tinha esquecido de finalizar o vídeo, né? Também já vou começar a editar esse vídeo para mostrar para vocês. Eu espero muito, gente, que vocês tenham gostado desse vlog aí da minha rotina. É, eu tenho tentado mostrar um pouquinho, gente, da minha vida para vocês. Vocês me pedem muito para gravar vlog de rotina e tal, porque também não tem como eu gravar DIY todos os dias, né, gente? Além de ser cansativo, DIY também requer dinheiro, então tem que programar, né, tudo direitinho, porque mesmo que é gastando pouco, acaba gastando, não é 0800, né? Tem os gastos das reformas, gastos da decoração. Eu tento só fazer assim, gastando menos, mas de qualquer forma tem os gastos. Mas comentem aqui que tipo de conteúdo diferente vocês querem ver. Eu tava pensando em trazer spa day, vocês querem, gente? Inclusive, ó, pintei até minhas unhas. Só pintei, não tirei cutícula. Eu tava com esmalte vermelho, aí eu fui pintei bonitinho pra fazer essa publi. Mas é isso, galera. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu tô bem feliz, eu tô um pouquinho cansada. Porque parece que eu comecei a passar mal. Ontem e hoje eu tô com uma dor de cabeça, gente, muito chata, que não passa nem com remédio. Aí eu comecei a sentir umas canseiras, porque eu tenho asma, né? Aí qualquer coisinha eu já fico com falta de ar. Mas é isso, gente. Eu vou tentar descansar um pouquinho agora, que desde ontem eu não paro um segundo. Tem uma bagunça ali da publi que eu gravei, que é de roupa, gente. Eu vou adiantando pra vocês. Então eu vou organizar todas essas roupas. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Um beijo. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo, gente.